Brasil Parliament in Abisambudana Cheda, Kendra Videsha Karisa, Mantri V. Muralidharan. Indian Swadantra the Derubatianja, Varshigatolana Bantichula, Samikta Samaranatalana, Injaya Pradana Thikaricha, Videsha Karim Sahamandri Sam Sarichada, Erubatianju Varshatinidail, Vikasana Rangata Bahudura Munno to Pogan, Injakayana de Hamparan. Indian Jerdeva Katina Duanavum, Navina Ashangalavana Rajate Munno to Nichada. Jayvam, Urjam, Ennaim, Pragrudi Vadagum, Rigasam Rekshnam, Arugam, Pradrotham, Bahira Kasha Gaveshnam, Cyber Sureksha, Ningere, Petista Make Halagalil, India Brasil Bantham, Kuddal Kaituta Dai Marianum, Mandri Parn. É um prazer imenso fazer parte dessa sessão solene dos 75 anos de independência da Índia em um dos institutos democráticos mais respeitados do mundo. É uma honra para...